Fala galera do YouTube, e aqui quem tá falando é o João Magic Games, beleza? Hoje eu estou trazendo aqui um vídeo pra vocês. Hoje eu não tô em casa, estou na casa da minha avó. Então eu vou mostrar a fogueira pra vocês. Cara, ela tinha tombado, mas ela não consegui gravar, ela tombou, mas olha isso. Aí, galera, houve um pequeno problema aqui, mas voltei aqui. Estou aqui com a fogueira. Tio, só vem um pouquinho mais pra frente. Aí. Mas se fosse eu chamaria todo dia. Eu chamei várias vezes. Você viu? Mas não veio nenhuma vez que eu chamei. Não, mas Não, você na viu verdade- o dia que chamaram, você vieram? Na hora de editar, vai... Não, beleza. 10 Eu minutos. tenho esse negocinho aqui bem grande. Aqui A como fogueira a tá cidade muito é quente. pequena, não vem? Beleza. Eu vou lá no batalhão no dia seguinte, faço uma reclamação formal sobre a base. Frito todo mundo Não foi. e depois eu chamo de novo. Você é advogado, você é chato por natureza, É isso. né? Mas tem que ir lá. Tem que ir lá no batalhão e falar, comandante, esquema é o seguinte, ó, é assim, mas eu chamei e não apareceu Esse criatura. daqui. Todo mundo vai ser escalado lá de cima pra baixo. A próxima vez que você chama, vem 4. É simples assim. É assim que rola? É. Ano passado, no aniversário do meu filho, em setembro. Tinha 25 pessoas aqui. Chama da polícia. Mas assim, né, não bateram na minha porta. Quando eles pararam lá ali, a gente foi conversar com eles. Ah, eu tava aqui esse dia. Eu A vi. gente foi conversar com eles pra saber se era alguma criança não aqui. Porque assim, eu não deixei eles fazer barulho de noite. Vira. Daqui a pouquinho tá tudo. Até avançou 11 horas da noite, eu poder ouvir a música até 11 horas da noite. Passou. Acabou. Acabou? Vira. Ô pai, Então assim, e a hora que eles vieram, eles nem estavam aqui, tava todo mundo na praia. Mas tava rolando aquele... Não, nunca escutei. É bem colado do Carlos? Não, joga não, tem que colocar de perto. Mais é. Lá próximo tava você rolando aquele existir. som. Peraí, Então, seu se pai. vocês Vai, chamaram pra vai, mim, vai, peraí. vocês chamaram... Pra eles. É, melhor Mas, esperar baixar como a mais, hein? gente Tá é muito meio alto assim, ainda. não tem nada, É. não tem nada pra mim, não deve nada pra ninguém. Cagando. Nós saímos... Alguém se incomodou, meu filho. Vem de achar que foi. É. Vai. Algum problema Vai, aqui, vai né? e Porque coloca, eles vai e pararam bem coloca. ali. Coloca e sai. Isso aí, Agora vem. beleza. No portão do vizinho. Agora fez até um suporte pro pai pra colocar as batatas doces ali, ó. Teve uma chamada, mas vai pra sua casa. Aí tem alguém que tem passagem. Pronto, a batata doce assada literalmente. Normal. salgada. Não, a gente teve uma chamada aqui, mas ele também não falou certo Meu pra tio gente. colocou a câmera aqui. E aqui vai Mas ficar tudo mais bem, pra gravar é também. direito de qualquer um. Claro. Só que assim, Não, aí foram 3 vezes que eu liguei. 3 dias às diferentes. 3h30, Nenhuma 4 das horas da 3. manhã, meu. É, não, as 3 vezes era 3, 3h30. As 3 vezes eu já tinha ido lá no fundo que tem a sacada, bati, eles olharam, eu fiz assim, não pararam. Teve uma vez que eu vim aqui na frente, falei, o cara fez assim pra mim. E ela Nossa, gente do céu, tá muito quente mesmo. Ó, 3, 2, 1, última aí, última. Então, você tem que ir no batalhão. Você tem que ir no batalhão e falar assim, ó, esse bonito. Nossa, pegou na caixa inteira, velho. Quer que eu vou buscar um enxadão? Galera, olha isso, a tensão do fogo, que você velho. quer tá lá em cima no fogo. Mas isso aqui é fogo acontecendo, não apareceu. Acho que o galho não foi, então eu vou deixar ali, ali mesmo. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like e tchau.